Cadê o Flaquinho? Cadê as vacas? Meu amigo, por isso que é bom a gente andar com celular, para a gente filmar o que a gente vê e o que a gente encontra pela estrada, né? Fui dar uma caminhadinha aqui, eu ia em sentido às Três Lagoas. Logo assim que passa da casa da Maria Gorda, que antes de chegar na ladeira que vai para as Três Lagoas, olha quem encontrei pela estrada aí, tá vendo? Se eu não tivesse filmado para mostrar, alguém ia dizer que era mentira, que aí não tem essas coisas aí. Mas veja bem aí, ó, tá vendo? Tô filmando para mostrar para vocês, para que ninguém diga que é mentira minha. Olha aí que coisa mais linda, tá vendo? Duas, uma onça preta e uma onça pintada. Olha aí, já me viram, vamos voltando. It's beautiful. Oh, my word. Look at this. Meals.